Aí, amor, o homem chegou aqui, ó. Enganchou a isca. Aí, ó, troquemos ali o sistema de fritar o peixe. Ó. Como é que tá, ó? E o pai tá só, olha, salgando os peixes ali pra poder Fez um poço aqui, ó. fritar. Olha o tanto de peixe. Aí que é o vinagrete.